Você já veio direto pra cá? Você desceu ali, né? Não, pra caramba. Você cruzou ali, veio pra cá. Não, ó, eu paro, quer sentir de carro, eu fico viral, você não sentiu de carro. Ah, parou de carro? É. Vamos na frente, vai pra cidade. Ó, vem pra cá. Comprar um pra mim desse. É, também acho. Dá muito dinheiro. Deixa eu ver.